Atenção, mãe. Estamos iniciando nossas transmissões. Essa é a sua rádio, Exodus. Ei, ei. Vamos acordar, porque o sol não espera, demorou, vamos acordar. O tempo não cansa. Ontem à noite você pediu uma oportunidade, mais uma chance. Como Deus é bom, né, não, nego? Olha aí, mais um dia todo seu. E céu azul louco, hein? Vamos acordar, agora vem com a sua cara, sou mais você nessa guerra. A preguiça é inimiga da vitória, o fraco não tem espaço e o covarde morre sem tentar. Não vou te enganar, o bagulho tá doido, ninguém confia em ninguém, nem em você. E os inimigos vêm de graça, é a selva de pedra, eles magos humildes demais. Você é do tamanho do seu sonho, faz o certo, faz a sua. Vamos acordar, cabeça erguida, olhar sincero. Tá com medo de quê? Nunca foi fácil. Junta os seus pedaços e desce pra arena. Mas lembre-se, aconteça o que aconteça, nada por um dia após o outro dia. Toda vez que eu olho, toda vez que eu chamo, toda vez que eu penso, pensa que não vai ser possível.